acredita nisso? Eu acredito, e daí? Você é Vai me burro, bater? você é burro. Burro é você que não acredita! Burro é você que não acredita! Você é Burro é burro. você que não acredita! Se E fuder! quem escreveu a Bíblia? De novo com essa porra de conversa! Aqueles criadores de ovelhas de 5.000 anos atrás se vê mais que cientista de hoje. Sabia muito mais do que você possa imaginar. Claro que sabia. Ah, sabia. Não é à toa que onde eles estão agora, você não vai parar. Os malucos alucinados viam uma chama de fogo enorme no alto do morro e falavam que era Deus. Os caras tudo alucinados da cabeça. Oh, meu Deus do céu! É uma mente muito Ó, os podre. caras tudo alucinados. Você que tá alucinado.